seu jogo também, meu jovem. Vou segurar que nós estamos em bala aqui. Como é seu nome? Wellington. Ei, joga a roupa fora! Ah, o copo chegou! Passou lá, né? É, Lourinho Ceará. Vai, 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 vai
não sei, o roteador não sei ainda. Eu acho que deve ser pra lá. Baixa resolução. Eu comecei aqui com 720. Deu não. E olha aí o Gabriel fazendo 1-0. Gabriel, o Niel tá falando pra você que tá na sua torcida aqui. É. É o seu primo. É. Ele fala aqui, ó. Diz o Gabriel que o Niel, primo dele, tá na torcida. Show de bola, meus jovens. Aí é o homem forte lá de Morro Branco. Atenção, Anderson de Beverini. Anderson de Beverini. Esse aqui na mesa de três, os caras do lado. Atenção, Anderson de Beverini. Vale aí. Claudiano! Ô Claudiano! Arroz passou aqui! Atenção aí, o está com o grande nosso pedaço. O Greg está pedindo para compartilhar aqui. Olha o voto de dois juntos. Atenção aí, o dono está pousado. O Greg vai falar com você. Atenção, o dono está pousado aqui com o grande nosso pedaço. Como é que tá aí, meu só? Deu certo? Tá passando. Aí, Zé Aventureiro, o nome daquele jovem que passou ali, foi o campeão do último torneio, a pessoa bem grande. Aí chamou ele daquele nome, C e U. Aí é complicado. A menina dele, vai. Se precisar que filme é o filme, hein? Quer que filme? Mas quer que filme? Rapidinho. O filme vai só quando... Mas agora não sei se tá aqui, não. Mas ele vai jogar. Thank you.
Brasileiro, ó. Show de bola. Empata o jogo. Panificador Ibiquitinga, melhor pão, e a bolacha, biscoito. La Barranca, melhor espaço de lazer na Morada Nova. Show de bola. Jogar uma sinuquinha, baleia veículo. Não esqueça o seu sonho, quer comprar um carro, trocar, vai lá. Baleia veículo tem tudo pra você. Neck Best, nosso amigo Senec. Show de bola. Deixa eu ver de que é o boneco que eu tô usando. É o dele aqui, ó. Show de bola. Roberto Motos, uma moto merece, ó. Roberto Motos. Gráfica Jaguar. Show de bola. Água Vitória Lima. Lá em Iracema. É, vem pra melhor, 265 Betts. É isso aí. Vereador Flavão, Itapiúna, o homem é forte. Duca. É, vem aqui, Duca. Beleza. Olha aí, o negócio tá indo aí. Sensacional. O Wellington. Sensacional! Vai!
2x1. Vem cá, Wellington. Edson, explica aí, bicho de bosta pra turma. Deu uma sortinha aí, né, parceiro do mamãe? Vamos é forte, viu? Valeu, mano. Você é de onde, meu jovem? Boa viagem. Boa viagem. É, eu tinha colocado aqui, boa viagem. E você, meu jovem? Vem cá. Vem cá, vamos falar alguma coisa pra nós também aqui, ué. Pode um pouquinho pra trás, fica melhor. Isso. Foi um prazer imenso aí participar do torneio com nosso amigo Paulão, diretamente de Quixadá, representando aqui a nossa empresa Unibets, Gabriel Betts, PH Betts, Eder Betts, Carlos Albert, um abraço para todos.